Bom dia, aqui é o Jorge da Jeta Manutenção. Essa aqui é uma Frontier de 2012 que chegou aqui e o cliente reclamava que estava com barulho de rangido e algumas batidas na suspensão. Nós fizemos a desmontagem dela, da bucha de bandeja superior, identificando que o problema era esse pivô, estava com muita folga. Ele não é difícil trocar. Ele tem essa trava aqui, ó. Tira ele, saca. Só que também tava com muita folga nas buchas. Isso aqui já é as novas. Foi colocada com a ferramenta. Ó, tudo certinho. Agora vamos fazer a montagem e o teste de rodagem. Ela é bem simples. Tira esse parafuso aqui, ó. Esse aqui, que é bem apertado, e tira o pivô aqui da manga, tá?